Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Avantiellen e estarei ministrando a disciplina de Teoria e Metodologia do Ensino da Matemática. Para essa apresentação inicial, quero falar sobre quatro questões importantes na disciplina. Uma, na verdade, é sobre a minha formação e as demais é sobre a organização da disciplina, os instrumentos avaliativos e o nosso e-book. Vou começar contando um pouquinho, então, sobre a minha formação. Eu sou pedagoga, mestrado e doutorado na área de educação, e as minhas pesquisas e os meus estudos são sobre a atuação do pedagogo nas áreas específicas do conhecimento, como é o caso da matemática. Sempre que eu falo da, forma, da minha formação, eu gosto de comentar com vocês que, assim como muitos de vocês, eu não construí uma relação significativa com a matemática, exceto no ensino médio. Então, quando eu me tornei professora, eu me vi diante de um grande desafio: ensinar matemática para as crianças sem ter afinidade com a área e ter muitas dificuldades. Foi nesse meu contexto inicial que eu aprendi a gostar de matemática, que eu comecei a ter contato com outros profissionais. Profissionais especialistas, né, professores de matemática e que me ajudaram muito a construir as práticas educativas no contexto da educação infantil e dos anos iniciais. Por que, que eu compartilho isso com vocês? Porque essa disciplina é pensada com carinho de pedagoga para futuros pedagogos. Então, estou compartilhando com vocês estudos e materiais que foram significativos para mim e espero que contribua com a formação de vocês. Vocês vão encontrar orientações, fundamentos sobre a matemática para as crianças. Bom, então sobre isso é importante eu falar sobre a organização da disciplina. Ela está organizada em cinco unidades. A primeira unidade é uma caracterização da disciplina, em que vocês irão se apro aproximar da educação matemática, alguns de seus fundamentos e pensar e refletir sobre a matemática na formação de pedagogos. Na unidade 2, vocês vão ter contato especificamente com a matemática na educação infantil. Serão disponibilizados materiais para vocês se aproximarem... É, dos conceitos, das possibilidades práticas, certo? Na unidade 3, 4 e 5, vocês terão contato com a matemática nos anos iniciais do, do ensino fundamental. Primeiramente, terão contato com os conteúdos, que são as unidades temáticas previstas é, nas orientações curriculares. Posteriormente, vocês discutirão e aprenderão sobre metodologias de ensino e recursos didáticos. E também, não menos importante, irão aprender ou se aproximar de orientações sobre o planejamento e avaliação de matemática é, com as crianças, né, nas aulas com as crianças. Pessoal, além da organização das nossas unidades de autoestudo, é importante eu mencionar sobre os instrumentos avaliativos, que serão basicamente a participação nos fóruns. Pesquisas e análises de práticas de ensino e também o planejamento de aulas de matemática para as crianças, certo? Além desses aspectos, gostaria de comentar sobre o nosso e-book. Ele será citado e recomendado é, em vários momentos da nossa disciplina. Por quê? Porque o e-book ele se caracteriza como uma síntese e ele se divide. Em duas partes. A primeira parte vocês terão acesso às questões referentes ao, à presença da matemática na educação infantil. Então vocês vão poder se aproximar da ideia de que a matemática não é uma disciplina na educação infantil, mas é parte do desenvolvimento da criança, que seus conceitos podem ser explorados na sua rotina, nas brincadeiras, né? E o professor precisa estar predisposto a dialogar e a explorar esses conceitos. Então, nessa parte do e-book, vocês vão ter essa aprendizagem olhando para a criança da educação infantil. Nos, na segunda parte, o foco é a matemática nos anos iniciais. Essa a descrição presente ou apresentada para vocês no e-book está de acordo com a Base Nacional Comum Curricular. Então, vocês vão ter acesso às unidades temáticas, vão ter acesso a algumas orientações metodológicas e também né, sobre os planejamentos, as ações que vocês podem desenvolver em sala de aula. Desejo a todos bons estudos, sejam bem-vindos à disciplina e me coloco à disposição sempre que precisar.